Gente, esse é o 7º episódio da série. Eu espero que vocês deem muito like. Gente, e esse aqui é o macaco do pântano, lá da missão da magia perdida. E esse é o servidor. Eu vou fazer 2 servidores extras. Então, eu vou fazer um servidor aqui. Gente, e o Homem Babu vai ser a 1ª temporada. O Macaco do Pântano vai ser a 2ª temporada. E o Homem do Ártico vai ser a 3ª temporada. Fiz uma carinha para cada temporada. Vou matar essa coisa humana. Eu vou situar, né? Gente, quando finalizar a temporada, fazer um tutorial, mostrar os life hacks. Tô com a cor, oxi. Isso, idiota. Era um sonho de idiota. Agora o off tá funcionando. Mas é sacanagem, né? Vem aqui. Não. Eu sou o último que tenho. Adeus. Não dá pra tirar a lava? Sim, então. Assim, eu vou tentar fazer um caminho. Aí. Tentar fazer algum caminho para eu conseguir atravessar. Só deu um licença. Eu falei com licença. Mas se não, senhor. Não tô falando. Não, senhor. Excuse me. Ele era o único que eu tinha. Eu tô solitário. Obrigado. E galera, acho que estamos vivos. Acho que eu também. Que eu tô talhado. Só um pouquinho. Agora você pode atravessar, né? E aí? Vai ter propaganda, né? Gente, não, eu tô solitário. Agora o político corvo! Não vai dar certo! Não.
aí. É mais um daqueles? Ô, ô, ô. Um povo mais político. Da o Antônio Faminto. Vamos ferrer, hein? Aí, Donald Trump. Muito bem. Donald Trump. Não. Trump na... Vai ter propaganda, né? Yay! Você confia na sua fralda ou esse abraço? Leve, quase teve negócio. O Antônio Faminto morreu. Sério. Não, gente, acho que não. Peraí, galera, vou dar uma farmadinha aqui. Uma farmadinha. Não, Cleitinho morreu. Enfim, galera. Isso aqui eu quase morri. Não vai entender. Grumpy Punks.
Acho que ficou mais gente. Enfim, galera. Mas ele tá acabando, só tem que... Tem 503. São 4 do fim. Gente, eu vou finalizar o vídeo com o quadro do fim do senhor. Não tem gostado, gente. Suportem meu canal deixando o like no canal. Adeus e tchau.